Que tal uma incursão? Anda, vem me ajudar. Me dá uma mãozinha aqui. Vem aqui!
Chega! Volte para o barco! O defensor do rio foi derrotado. O legado de São Jorge está comigo. É por isso que nos encontramos, Eivor. Para que eu levasse uma verdadeira guerreira a um prêmio merecido. Você acredita que isso pertenceu a esse Jorge, um homem santificado? Quem pode saber? Mas é agradável pensar que sim. Por mim, devemos acreditar. E quer saber? Pode ter outros de onde esse veio. Continue suas incursões. Nunca se sabe quando você vai se deparar com outra lenda.